Hoje de manhã eu fui pegar a letra dessa música para passar para vocês e chorei de novo. Não sei porquê, toda vez que eu escuto essa música inteira, eu choro. É, não é apenas uma música, né? É uma história que acontece no meio de tantas famílias, né? E eu escutei ela inteirinha, puxa vida, e chorei mais uma vez, né? Acredito que você lembra dela. Ela é essa aqui, ó. Lembra dela? Eu vou passar ela inteirinha para vocês, vou passar a introdução, vou passar a cifra e vou passar a letra também. E no final ainda vou dar um presente se você ficar até no final. Então fique até no final para você ganhar de mão beijada aí um baita de um conteúdo para você. Lembra dela, ó? Maravilhosa, né? Simples. Mas linda demais, ó. Quero passar inteirinha pra você. Então, deixa o seu like aí, ó. E não esqueça, ó. Segunda-feira, dia 11, agora de novembro, às 8 horas da noite, vai ser a nossa primeira aula intensa aí. Vai ser 3 aulas. Segunda, terça e quarta-feira. Tá bom? Sempre às 8 horas da noite. Vou convidar você. Se você quiser aprender mais violão, conhecer realmente os pilares que vão colocar você no outro patamar de música aí, ó. Seu aprendizado vai ser acelerado, tenho certeza. E você é meu convidado, não perca, tá bom? Segunda-feira, anota na agenda e prepara seu violãozinho às 8 horas da noite aqui no YouTube, beleza? Bora pra aula? Deixou seu like? Então deixa o seu like e vamos lá. Ó, depois eu quero que você me diga que música é essa aqui, ó. É bem simples, ó. A introdução dela é assim, ó. Nós vamos tocar em Ré maior. E a escala em dueto aqui, para as duas cordinhas debaixo do Ré, ela começa aqui, ó. Você tá tocando Ré assim, né? Então você, o que você vai fazer? Nós vamos usar só as duas cordas de baixo, ó. Já tá pronta, ó. Só que nós não vamos tocar com esses dois dedos, deixando esse aqui, que é o mais hábil, de fora. Então a gente vai substituir o de baixo, ó, e colocar assim, ó. Tá bom? É aqui na base do Ré. Aqui é a primeira nota. Aí você vem pra frente e aberta os dois, ó. Nas duas bolinhas aqui. Ok? Então, ó, Ré. Aí sobe, aberto. Fechado pra começar. Depois aberto. Depois aberto também. Nas duas bolinhas aqui, quinta e sétima casa, ó. Agora você sobe com o dedo indicador na sétima casa e fecha, ó. Só isso aqui. E aqui você vai tocar três vezes. Um, dois, três. Então você sai fechadinho aqui do Ré, ó. Um, abre. Vai pra frente e abre. E agora vai pra frente e toca fechado três vezes. Isso aqui, ó. Um pouquinho mais rapidinho. Volta aberto e volta aberto. Simples, né? Olha só que legal, ó. Sai do Ré, ó. Isso aqui, ó. Procura acelerar um pouquinho mais, ó. Acredito que você pegou. Essa é a primeira frase. É bem simples e bem curta, né, ó. Então você parou aqui, né? A primeira frase. Agora você vem aqui em cima, na sétima e oitava, ó. Toca uma vez. Volta abrindo aqui. Toca duas, três vezes aqui. Um, dois, três. Ok? Então, ó. Essa é a segunda frase. Volta aberto. E desce pro Ré aqui, ó. Ok? Essa é a segunda frase, ó. Fechado, aberto três vezes. Um, dois, três. Aberto e fechado. Ok? Essa é a segunda frase. Então, do começo até aqui fica assim, ó. Vem aqui em cima.
Pegou até aqui, né? Agora a terceira frase, ó. Você vem nos dois abertos aqui, sétima e quinta e sétima casa, ó. Volta, bate aqui aberto três vezes. Um, dois, três. Volta pro ré uma vez. Levanta o dedo indicador. Joga esse dedo uma casinha para trás e troca uma vez. Toca uma vez. É o final da terceira frase, ó. Ok, ó. Beleza? Até aqui, ó. Agora você vem no ré e sobe três passos. Um, dois, três. Acabou a primeira parte. Até o final, ó. Beleza? Só isso aqui. Ré, aberto, aberto. Para encerrar, então do começo até aqui, ó. Agora a segunda parte é igual a mesma coisa, ó. Só o finalzinho que é diferente, ó. Isso aqui é igual, ó. Igual. Terceira igual. Agora o final que é diferente, você faz, vem no ré, vai aqui, e em vez de você terminar aqui, você volta pro ré. Então fica tan tan tan. Isso aqui. Então procurar tocar aberto e fechado, ó, trocando de lugar. Isso aqui é muito importante você ter esse domínio, ó. Beleza? Semana que vem eu vou ensinar muita coisa aí nas três lives aí para vocês realmente aprender. Prepara o seu violãozinho lá, porque a gente vai passar muito conteúdo de segunda, terça e quarta-feira, tá bom? Vamos tocar inteira então, ó. Primeira e segunda parte, ó. Entendeu? Aí começa a cantar, ó. Para o Senhor se mudar. Cai no Lá 7. Meu Pai, eu vim lhe pedir. A batida é bem simples, é só um, dois, três. Um, dois, três. É uma toada, ó. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Um, dois, três. Foi lá, ó. Para o Senhor se mudar. Cai no Lá 7. Meu Pai, eu vim lhe pedir. Volta pro ré. Hoje aqui da minha casa, Lá 7, ó. O Senhor tem que sair. Agora faz o Ré 7, ó. Sol. Leve este couro de boi. Volta pro Ré, ó. Que eu acabei de curtir. Faz o Lá 7 pra acabar, ó. Para servir de coberta. Aonde o Senhor dormir. E agora aqui faz a só a primeira parte da introdução, ó. Isso. Aí começa a segunda parte, tá bom? O pobre velho calado. É a mesma coisa que a parte anterior, a parte cantada. Sempre igual. Essa música tem quatro estrofes e todas elas são iguais. Então eu vou deixar a letra aqui para você clicar no link também e baixar ela também. Vai estar na descrição do vídeo. A letra completinha com a cifra para você, tá bom? Só para a aula não ficar muito extensa aqui, ó. Você viu que legal? O nome dessa música como é que é?
o cantor é o Sérgio Reis e muitos outros cantaram, tocaram, cantaram também essa música. Mas eu quero que você me diga o nome dessa música aqui, porque é muito bonita. Fala no comentário aí, ó. E eu quero ler o comentário de todos vocês, tá bom? Então capricha aí, ó. E lembra que segunda-feira eu vou esperar você às 8 horas da noite aí pro nosso super encontro aí. 3 aulas de 1 hora aí de duração cada uma. São 3 lives super importantes para você que quer aprender a tocar violão. Vou passar a falar sobre batidas, ritmos, troca de acordes, campo harmônico, os principais segredos aí, ó, de maneira bem aprofundada, gratuita, aqui no YouTube, tá bom? Você é meu convidado. Forte abraço. A gente se encontra segunda-feira às 8 horas e eu quero ver você por aqui. Deus abençoe. Bom fim de semana.